um jacu aqui em cima, ó. Pessoal, vou ver se eu consigo filmar ele bem. Não sei se eu vou conseguir pegar. Cara, esse bicho aqui, pelo menos lá em Santa Catarina, não tem muito não. O pessoal caçava muito eles antigamente. Parece uma galinha dona. Bom dia! Aqui a gente tá fazendo nosso cafezinho da manhã, um baconzinho. E aqui tá o Vidal. Sua moto. O que que ele vai fazer hoje? Ó. Pescaria. Vamos ver se vai rolar o almoço hoje. Hoje vamos ver se nós conseguimos arranjar nossa tainha grelhada. Ela já vai ser grelhada já. Vamos ver, né? Vamos ver os próximos capítulos dessa pescaria. Mas primeiro a gente vai encher o buchinho, né? Quase caiu. Mas tudo certo. Olha a cor desse bacon. A gente está saindo aqui do camping, ó, ele lá no fundo. A Mayara falou que hoje vai trazer o robalo. 5 quilos, não aceito menos. E eu hoje quero secar esse oceano aqui. Quero saber qual que é o lado que dá para secar, né? E a gente vai para lá agora. Não temos nem isca. Raiva, mas vai. Não temos nem isca, mas vamos ver se nós pegamos alguma coisa. A Maiara das Arábias aqui atrás de mim, ó. E o Anderson veio pescar essa calma. E o pescador sem isca. Mas a gente pega o peixe na fé também, não é só isca. Achei não, que era isso junto, é minha mesmo. Olha lá, ó. Aqui tá o mar. Uma baita de uma praia. Agora a gente vai pescar aqui, ó. Aqui tá isca, aqui não tem isca. A isca que não tem isca. E vamos ver no que vai dar esse troço aqui. Eu não peguei peixe nenhum aqui, mas o pessoal aqui tá pegando agora. Deixa eu dar lá pra você. Ó, isso que eu. Ele jogou tão forte que pegou uma estrela. Ele jogou tão forte ali com tanta vontade que pegou uma estrela do mar. Nossa senhora.
E esse é o resultado do nosso almoço. Uma feijoadinha, farofinha com bacon, um carreteiro de lombo suíno, uma aguinha. Agora a gente vai almoçar. Ali tá o Antes terminando de editar os vídeos, bem folgado na rede. Olha onde ele vai sumir o saguí, esse viado. Oi. Oi. Caminhando pelas nossas roupas. Opa, quase caiu, quase caiu. Aquela parada para o almoço, depois agarrar a rede. É isso aí, tamo junto.